quatro vezes campeão do ano motocross Jeremy Martin, conversou com Steve Matthes do Pulp MX e contou algumas curiosidades da última etapa do AMA Supercross em Arlington, no Texas. Fala pessoal, aqui é o Carlo Mônaco. Se você é apaixonado por motocross, assim como eu, gosta de estar por dentro de tudo que está rolando, já solta o like no vídeo. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e fique à vontade. Se curtiu o conteúdo do canal, já se inscreve que a gente tem vídeo toda semana para você, beleza? Então bora pro vídeo. Essa semana, o quatro vezes campeão do AMA Motocross, Jeremy Martin, deu uma entrevista para o Steve Matthes, do Pulp MX, e contou algumas curiosidades dessa última etapa de Arlington, no Texas. And also, I have no doubt this man has used OGO a time or two. He is Star Racing Yamaha's Jeremy Martin. What's up, J-Mart? How are you, man? Hey, boys, what do you know? Oh, not much, man. We're just discussing the race on the weekend, the Triple Crown and everything else. You got second overall. I was worried, though, J-Mart. I texted you because we can't have Phil qualifying better. We just can't because we won't hear the end of Dude. it. Oh, dude. So the first session, I go down in like the shorter set of whoops, and I was like, my foot blew off the pegs, and I was just like riding on a mechanical bull at that point. I just ghosted the bike. Ele revelou que na primeira bateria do treino ele estava muito confortável, deu uma volta super rápida na cabeça dele e a hora que ele parou, ele viu que não estava nem entre os cinco primeiros, né? Ele acabou voltando para o caminhão e fez uma troca inesperada. Ele trocou a suspensão de mola por suspensão de ar, logo no meio de um evento de Supercross. Isso levou ele a classificar na quarta colocação. Segundo ele também, o Triple Crown é uma etapa muito boa para se redimir depois de uma primeira bateria catastrófica, como foi a dele. Ele fez um nono lugar na primeira bateria e se redimiu nas duas seguintes, fez um segundo e um terceiro. Isso levou ele a segundo lugar na etapa e continuando na briga pelo título, né? Ele ressaltou também que o pódio nessa etapa foi um gift podium, né? E ele quer mesmo é chegar em Daytona e conquistar um verdadeiro pódio. Ele não está muito feliz pelo começo de temporada, mas esse segundo lugar nessa etapa já deu um pouquinho mais de confiança, continua na briga pelo título. Mas ele também disse que a pressão tá grande, né? Ele não se sentiu muito confortável porque Christian Craig na West Coast está dominando, então a Yamaha estava com as expectativas muito altas em cima dele. Para quem não sabe, a Star Racing Yamaha tá agora treinando na Goat Farm, que é a fazenda do Carmichael. E ele foi perguntado sobre como é, né, treinar com o pessoal das 450 para pegar um ritmo mais forte. E segundo ele, tem sido um pouquinho solitário os treinos. Ele andava treinando só com o Levi Kitchen e agora o pessoal da 450 veio da West Coast e agora eles vão começar a treinar de novo, né? Estão treinando de novo e segundo ele, o ritmo dele já aumentou. O que traz bastante expectativa para Daytona agora essa semana. You know what I mean? That's convenient. Because I tried sliding him in and I kept f***ing him Yeah, up and I got pissed and just rammed it in there. Yeah, I rammed it, boy. Huh. J-Mart to their rescue. Show that Just thing push who it. daddy is. Sometimes you just gotta push harder. You just gotta push harder. Target time is not much faster than our super pole at all. Second. I have a quarter second more or faster. No, you Yours got is a full second. 1.3 seconds. I think that's slow. What does she want me to get? 55. More. That's the interpretation yeah, there. I mean, Both Super Bowls. 56. All right, Gene, you ready? 55? Ooh, damn! 55-45. That's what I'm saying, damn. Dude. That's what I'm saying. And we're doing how many laps to try to beat it? Five. Five one lappers. Let's go. Segundo ele, as costelas esse ano estão sendo a maior dificuldade, né? Eles têm para
treino na fazenda quatro tipos de costelas e, segundo ele, nenhuma se compara às etapas do Supercross. Isso está trazendo bastante dificuldade para todos os pilotos, né? Outra coisa interessante é que a dificuldade que eles estão tendo com o número de pilotos andando na pista. Faz muita cava, muita canaleta e cada um tem uma linha, né? Tem os pilotos mais lentos, os pilotos mais rápidos e as linhas se cruzam, então isso está dificultando bastante para ele. Na segunda bateria ele acabou tomando um tombo meio estranho na frente dos mecânicos ali, chegando no pit lane. Eu vou botar o vídeo aqui para vocês verem. O Joey Crown fez o traçado por dentro, ele vem por fora, o Joey Crown estava um pouco mais lento por ser por dentro e ele não tem por onde escapar, ele dá na traseira, ele ainda cai, levanta o braço, fica bravo, mas não tem o que fazer. Um fato triste é que ele já deixou meio aberto, né, aos empresários da 450, dizendo que ia ligar aí pro ano que vem. Porque como ele está por idade, já vai estourar na 250. Segundo ele, um título esse ano não valeria muito uma permanência na equipe. Então os planos dele, ao que me parece, é ir para 450. Não sei se modo privado, ele foi perguntado sobre isso. E teria possibilidade, porém é um dinheiro muito alto. Mas vamos ver, né? Vamos ver o que pode acontecer. E ele mostrou também o interesse de andar na Europa, né? Ele disse que sempre teve muita vontade e que os europeus sempre vêm para a América tentar o sucesso. E poucos americanos foram para a Europa e conseguiram sucesso. Será que Jeremy Martin vai andar na Europa em 2023? Fica aí a nossa dúvida. Se é Europa, se é 450, o que será que vai ser, hein? Bom, pessoal, então é isso. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, que ajuda bastante a gente. Dá uma comentada aí também, mostra pros amiguinhos, mostra pro irmão, pra tia, pro pai, pra todo mundo que gosta de moto aí. E toda semana a gente vai ter vídeo novo, beleza? Valeu, até a próxima!